Vai ter medo. De vez em quando eu dou uma olhadinha lá pra ver se a gente não tá enroscando lá uma na outra. Olha agora pra cima aí, campeão. Eu fiquei sabendo, você tá com você,
Placa da mina. Eu pensei a mesma coisa, mas eu não respondi. Onde você foi com ele? Você chegou? Ele não, ele não caía dormir. Ah. Você não vai embora no meu carro. Você não vai. Ixi, não.14 metros, 12 metros na fila. Ficou bonitinho as minas? Será que nós vamos dar uma giradinha nele, tá ligado? Yeah.
coisa baixa ainda, mano. De lado de 6 metros, uma Sonic. Cadê o Bill?
Olha o Bill! É Billy! É Billy! Parabéns, Bill! O único que tá te dando os parabéns sou eu, hein? Belo trabalho, hein? Aí, João, ficou bom, João? Ô, gordinho, é o rosto de uma mulher? Minha mulher tá ficando injuriada já. Toda vez que sair de casa, pela mulher pelada no varão. Nos últimos 5, 6 balões do primeiro. Hein, Bill? É o rosto de uma mulher? É a namorada do Bill, essa aí. Ô, mano, você tá com a Ana Maria no bolso? Vou te falar uma coisa. Se o Bill tivesse uma namorada linda assim, meu. Tinha um monte de chifre. Você tá com a Ana Maria no bolso? Tô. Eu tô com o Maurício. Eu dou uns negativos pra ele, né? Eu dou negativo pra ele. Eu não dou nem o filme, eu dou negativo. Eu revelo e dou negativo pra ele. Ele tava levando o Marco Antônio. Vou tirar uma carinha, olha aqui. 170 dúzias. Você viu o bonezinho ali? Pegar de 14. Da hora. Uma sem segredo. Quer a vela aí? Fica até branco. Tá lá. Fica aqui já. Você já tá jogando no campo? Você viu quando puxou o balão? É, calma. Esse logo vai ser um dia, mano. Latão de 6 metros. Trufe de 14 da turma sem segredo, 170 dúzias. Golfeia de 12, turma do cortiço. Vai agora. Aí.
Aí, aí, Brasil. Aí, John. Leva ele, Ale. Cadê o Ale? Pega ele aqui, Ale. Vai. Traz nele, mano. Vai. Traz, Ale. Aí. Calma aí. Calma aí. Vai. Traz você, Ale. Traz você. Vai. Vai. Ô, Zambão. Esse aqui é bom, né? Esse não tem problema nenhum. Ali é ele, tá aí. Libera. Segura! Braba! Segura ele aí, ali. Vai! Puxa aí! Bota, libera! Posso fumar agora? Feito por nós é foda, velho. Não, não, não. Olha que bonito. Olha a decoração do malandro. Mas lá é quebrada mesmo. Ele foi feito quebrada a decoração. Olha que decoração que é essa aí? Do balão da. Aonde? Não, o balão chama. O balão abriu o vidro. Puta, mano, não tem como atravessar aqui. Vai rápido, besteira. Aí é um monte de criança ali, mano. As criancinhas lá, mano. Sai daí, porra. Ô, César. Sai daí! Sai daí! Ó, o guardinha. Sai daí! Já tirou o carro, hein? Ih, cara, na casa lá, hein? Não, tá pra cá, tá. Não, tá pra cá, ó. Vai, enche aí, enche aí. Pra cá. Olha, olha esse campadão lá, já vai acender lá. Já vai acender.
água, não, o balão estourou no chão. Coitada com que ficou se mexer. Eu não sei o que é isso.